Entre o Pedro Nuno Santos e o Luís Montenegro, em quem mais confiaria para gerir a política externa? Esse é o tipo de perguntas que eu não queria responder em período eleitoral. Mas, eu reconheço qualidades num e noutro. Se formos à campanha, não pronunciando sobre as personalidades, o Montenegro tem tido um papel de impedir uma certa radicalização a que o PSD tinha vindo a cair nos últimos tempos.